Agora eu vou demonstrar um lançamento da Victoria Motorhome. É o trailer Allegro. Eu vou entrar, o proprietário vai me seguir e vai conversar e fazer a demonstração do trailer comigo. Eu já vou fazer uma primeira tomada enquanto ele entra. Aqui então está o Plínio da Victoria Motorhomes. Tudo bem? Tudo bom. Assim, já que nós estamos no final da feira, quais são suas considerações em relação ao evento? É um evento muito bom, né? Estimula muito o campismo. As pessoas que estão vindo conhecer a feira estão vendo as novidades que nós montadores estamos trazendo para eles. Né? E eu, assim, claro, vou ser um pouco indiscreta. Foi produtivo para vocês? No sentido de vendas? Fecharam algum negócio? Sempre se fecha alguma coisa. Ah, que bom! É isso que é importante. Eu gostaria que o senhor sentasse, por gentileza, que daí fica melhor para mim focar e eu já pego essa sala aqui, ó, para que o senhor me expusesse sobre o trailer em si, por favor. Então, Nery, esse trailer é um projeto europeu que a Victoria Motorhomes trouxe, né? E junto com o projeto trouxemos as novidades que vocês estão vendo aqui. Certo! A construção dele é toda em Divinicel. Ah, isso são células de composites. Uhum. Isso dá leveza no trailer. A parte térmica e acústica é única, né? Os outros equipamentos não possuem. Tá. Quando você fala então em leveza, com que peso final ficou? Esse é um trailer de 4 metros, tá? Uhum. 4 metros de casa. 4 metros de casa. Ele ficou com 1.300 quilos. Leve mesmo, né? Sim. E ele pode ser rebocado com um carro a partir de 2.0? 2.0 seria o ideal. Seria, né? A partir dali, né? Exato. Com essa potência mínima, então. Eu ainda não demonstrei, eu só te pergunto. Esse aqui compõe as três caixas, água potável, servida e detritos? Não, nós temos aqui 100 litros de água de consumo. Uhum. E mais 100 litros de água, de caixa de água de coleta de água suja, né? Uhum. E a parte de sanitário, nós possuímos aqui o modelo K7. Me explique sobre ele, por favor. O modelo K7 é o sanitário usado na Europa, né? Uhum. Lá você é proibido de descartar seus dejetos nas vias públicas e em lugares inadequados. Uhum. Então você utiliza ele como sanitário normal, internamente. Lá fora dele tem um compartimento que você abre, descarta o carrinho, Depois você me mostra. Isso. Então? Vou te levar lá para você levar. Tá. Você leva o carrinho até a parte adequada para fazer. Ah, num banheiro, né? Isso, banheiro. Faz o descarte e volta a colocar. Exatamente. No lugar. Usando o produto químico adequado, você não vai ter aquele cheiro desagradável no equipamento. Certo. Bom, então já se conclui que pode ser conduzido com habilitação B, né? Em função. Sim. Do peso que ele ficou, mas o peso do veículo não vai exceder. Exatamente. Os limites da lei. Isso. Por gentileza, o valor dele da maneira como nós vamos demonstrar. Tá. Em função de todo o equipamento, né, que o trailer possui, da forma que ele foi construído, ele tem muito equipamento importado, adequado para o trailer. Não adaptamos nada que nos fosse para trailer, né? Uhum. A não ser uma pequena cozinha externa. Uhum. Colocamos de cortesia ali para o cliente. Então ele já tem dono. Já tem dono, ele foi vendido aqui na feira. Certo, pode continuar. Então, esse trailer aqui hoje, nessa configuração, ele fica em 167. 167 mil reais, então. Exatamente. Um trailer completo. A partir de agora eu gostaria que você começasse a demonstrar. Eu vou recuar aí onde você está sentado. Temos uma cama ou não? É só sala, mesa? Então, nós temos dois ambientes no trailer. Temos duas salas de estar. Ah, está. As duas se transformam em cama. Ah. Né? Essa mesa aqui tem uma função. Eu já vi que ela, né, movimenta, ela se desloca, né? Tá. Tem um pé hidráulico aqui também, que ó, ele é europeu. Olha ali, eu vou mostrar o pé. Okay. Você baixa ele. Ó. Bem simples, altura, inclusive. Isso, de leve, fácil. Ele tem os pratos na mesa, não caiu nada. Exato. Até uma mulher pode fazer esse movimento. Com certeza, crianças também podem. Tá, e aí como transforma aqui a cama? Isso, aqui atrás você tem uma almofada, que é o encosto do sofá. No normal seria o encosto do sofá. Isso. Em utilização para cama, ela vem e complementa aqui. Ah, está. Então faz o complemento ali, ó. Desta almofada pra cá. É isso? Exatamente. Perfeito. Que material você usou aqui que é diferente? Esse é couro ecológico. Couro ecológico. E aqui?
Esse é um linho. Um linho, perfeito. E na parede? Esse é um revestimento naval. Revestimento naval. E aqui também? Não. Não, aqui nós temos os móveis dele, são montados em compensado naval de 6 milímetros e fórmica, para dar leveza no material. Perfeito. O que, que tem aqui embaixo? Que eu vi que tem uma janelinha. Ó, eu já vou aproveitar. Melhor. Olha aqui, ele tá fazendo. Já levantou a mesa, olha a facilidade. Aí me explica então, lá naquelas gradezinhas. Aqui nessas gradezinhas tem uma entrada de ar para refrigerar, se for preciso, a nossa bateria. Temos uma bateria estacionária e na parte de fora do trailer também tem outro respiro igual. Então esse trailer tem uma bateria? Uma bateria de 185 amperes. Estacionária, como estacionária. Você mencionou. Já no gancho, placa solar? Placa solar. Qual é a potência? 150 watts. Uma de 150? 150, com controlador de carga MPPT. Ah, está. Isso faz certo. Toda a diferença. Aqui embaixo, para complementar a parte elétrica. Vai lá. Tem todo o conjunto aqui. Ó. Ele tem o conjunto dos disjuntores lá que a gente disjuntores de segurança para todos os equipamentos do trailer, fusíveis, okay. Bombas, uma tecla só para bomba d'água. Aqui nós temos um aquecedor de água automático que funciona a gás e luz. Também pode funcionar os dois, água, gás e luz ao mesmo tempo, né? Certo. Aqui o controlador de carga da placa. Certo. E aqui embaixo o painel de conversor e inversor. Ah, está lá, ó. Inclusive a indicação da carga da bateria lá no 3. Aqui carga de bateria. A voltagem está entrando aqui 220. Aqui indica que eu liguei o inversor. Certo. E aqui vai te indicar os níveis de água. Perfeito. Aqui não está marcando porque está vazio, tá? Certo. Compreendido. Então a rede elétrica desse trailer é bem feita para dar bastante autonomia para o usuário, tá? É, pelo que você instalou, sim. Aqui temos armário. Aqui nós temos um roupeiro. Ah, aqui já é roupeiro. Deixa aqui eu só. Tem uma parte para mantimentos. Então ele tem ali o cabideiro, ó. E na sequência, eu só abri para fazer a demonstração, porque fecha aqui, ó. Lá fechou o roupeiro. Aí aqui ele tem um sistema de prateleiras, ó. Que é aquela gaveta que fecha aqui. Todos os armários têm esse botão trava. Perfeito. São portados também. Para não abrir. Tá. Ainda girando, eu vou primeiro fazer esse lado de cá. Vamos mostrar aqui o banheiro, né? Certo, aqui fica a parte de banho e de sanitário do trailer. Ah, então tu já tem uma porta aqui sanfonada de PVC. Porta sanfonada, eu vou fechar para você ver. Sim, por favor. Ó, ele tá fechando a porta lá. Ela tem uma cor agradável, inclusive combinando com aquele fechamento ali que depois ele vai me demonstrar. Você pode abrir, por favor? Obrigada. E nós estamos no banheiro, ó. Ali tá o chuveiro, né? É, ducha de banho, né? Ela destaca também, quiser lavar o pé, dar um banho na criança. Perfeito. Temos a claraboia aqui em cima, com exaustão. Tudo 12 volts. A iluminação do trailer toda em LED. Lá, ó. LED 12 volts. Aqui nós temos um armário com espelho, também com um botão trava. Lá, ó. Pra você colocar seus objetos dentro com um aparador. Assim, vou descer aqui para demonstrar. Esse acabamento, que material que é? Isso aqui é alumínio polido, né? Certo. Aqui o porta-toalhas, né? Um porta-toalho bem modesto. Aqui nós temos um lavabo. Um torneira de monocomando também. Certo. Aqui tem o monocomando do chuveiro, da ducha. Aqui embaixo também tem mais um armarinho para você estar guardando seus objetos pessoais, de uso e limpeza. E aqui então nós temos o vaso. É, aqui temos o sanitário, o químico que a gente falou, que é o porta-pote, modelo cassete. Certo. Então você pode perceber que ele gira também. Pra te dar mais mobilidade aqui dentro do banheiro, tá? Sim, aí quando você vai tomar banho, você faz esse movimento. Você pode fazer esse movimento ou, no caso, uma pessoa que tem as pernas maiores, senta e toma seu banho. Ela pode usar em diagonal também pra ficar maior o espaço aqui interno. Ok. E lá tá o ralinho do aqui box. Aqui tem um ralo de saída da água. E me explica sobre... Esse botão aqui, esse botão azul, esse sanitário elétrico, tá? Ele vai dar descarga quando você funcionar aqui, tá? Agora não vai sair água porque tá desligado o disjuntor.
Claro, tá certo. Então tem que estar ligado o disjuntor para sair água. Estamos numa feira, né? Muita gente entra e sai e acaba enchendo, derramando o vaso. Verdade. Então você já desliga para evitar. Exatamente. É uma questão de segurança até. Ali? Aqui nós temos a antena importada, que é o modelo novo da Winegar. Uhum. Ela não levanta como as outras antigas, né? Uhum. Você só aperta ela e gira ela para sintonizar melhor seu aparelho de TV. Certo. Aqui tem o booster dela, que alimenta a antena, né? Amplifica o sinal. Uhum. Agora eu vou me posicionar aqui para a gente já demonstrar o outro lado. O corrimão aqui é em inox ou ela? É um corrimão que a gente manda fazer, né? Sob medida para o trailer. Uhum. Todo em aço inox. No tampo aqui, que material você usou? Aqui o tampo é madeira teca. Madeira teca envernizada, como se usa em embarcações. Certo. Você pode abrir as tampinhas? Ah, ó então. Esse aqui é um fogão italiano conjugado. É uma peça única. Uma peça única com uma tampa de vidro em cima. Uhum. Ele tem um acionamento de gás que ele corta o sistema caso houver. Derrama água ou derrama um macarrão que você está cozinhando, um leite que derramou. Ah, então se você derrama água, automaticamente não fica vazando gás, não, porque o fogo apaga, né? Isso, exatamente. E ficaria vazando gás. Neste caso, não. Aqui se derramou, ele apaga o fogo e vai cortar o gás. As duas Desce coisas. Desce um pouco aqui, né? Sim. No caso. Outra continua porque não foi afetada. Ah, tá. E ele tem o acendedor de centelha, agora ele vem com esse clique aqui. Que na Europa está proibido usar acendedor elétrico até mesmo em 12 volts. Ah, é? É. Em função de acidentes que ocorreram lá, uhum. Eles proibiram o acendedor. Né? A pessoa estava fazendo a limpeza do seu fogão e sem querer apoiou no botãozinho e foi eletrocutado. Ah, então por isso que foi proibido. Exatamente. Tá. E aqui então você fecha quando está em viagem, né? Em viagem ou tá usando normalmente seu trailer. Uhum. Abaixo tem gavetas, aqui duas gavetas, é aqui isso? Nós temos uma gaveta de talheres. Certo. Para baixo temos mais três gavetas. Uhum. Todas têm botão para não abrir, porque você vai estar lá dentro do carro e não vai saber o que acontece aqui, né? É, deixar tudo fechado. Deixa tudo bem travadinho. Não vai ter perigo de acidente algum. Ok. Aí na sequência é frigobar? Aqui nós temos uma geladeirinha da Vaeco. Geladeira, então. Isso, é uma geladeira da Vaeco, 12 volts também. Ali, ó. Essa cafeteira é uma cafeteira? Essa aqui é uma cafeteira normal que a gente trouxe para... Só para feira? Para enfeitar o espaço aqui. É, mas não acompanha, aqui. Né? Não. Quem sabe, né? Quem sabe. É, então. A janela As aqui... janelas também são importadas. Uhum. Elas vêm com um blackout. Ah, aqui, ó. Aqui é a pastilha ou é adesivo? Aqui são pastilhas de vidro. Pastilhas não de são vidro. Adesivos. Certo. Acima, aqui... Aqui tem um armário de cozinha. Todos os nossos armários têm sistema Rolon. Uhum. Lá eu vi que tem... Aqui tem a tomada do micro-ondas. Ah, está. Olha, ele conecta naquela tomada. Micro-ondas normal de uso, né? Esse uhum. é um micro-ondas de casa. Importar um micro-ondas para o trailer não vale a pena. Né? E ele funciona, né? Funciona super bem. É. Aí na sequência a gente vai entrar nesse outro compartimento que você também chama de sala? Normalmente se chama de dinette, né? Mas é uma sala, na verdade, né? Sala de janta e de bate-papo, uhum. uma sala de convívio. Então, temos duas salas de convívio no trailer. E com opção de cama? Uma cama também. Então eu vou me aproximar. Neste caso, também você faz o aumento com aquelas almofadas que estão no encosto? Isso, exatamente. O trailer é projetado para você usar todas as almofadas do sofá como... O seu colchão de cama. Perfeito. Aqui sim, poderia dormir um casal, né? Dorme bem aqui. Dorme bem. Que comprimento ficaria a cama, ponta a ponta? Ela vai ficar com 2,06 metros. Poderiam dormir pessoas, então... Pessoas altas. Que isso é um problema, né? É um problema. Aqui nesse caso não seria. É. E a mesa, ela tem algum movimento auxiliar ou nesse... Especificamente aqui ela só baixa? Ela tem um articulador, uhum. né? Você movimenta pelo articulador. O pé de mesa é roscado, você desrosca ela ah. e a mesa vai baixar
formando o laço da cama. Ah, eu até vou abrir um parênteses, eu achei muito bonita essa composição aqui, parabéns para vocês, viu? Vocês souberam escolher bem o layout interior, ficou agradável, a gente ficou entra... gostoso, é um ambiente bem aconchegante. Exatamente, o ar-condicionado aqui de teto é importado. É um ar central importado com ele controle. Tem, ó, ele tem saída por todos os lados. Quatro saídas. Refrigera bem esse trailer, refrigera, tanto é bem. Que ele está ligado aqui, a gente está sentindo o ambiente agradável. Ali, claraboia? Aqui nós temos uma claraboia com iluminação de LED também. Vou apagar aqui para você. Ok, pode ligar. Agora deixa eu segurar. Ah, agora apareceu. E aqui tem a tampa do alçapão da claraboia. Ali, ó. Ele abriu, lá a gente mostra o teto. Fica bem arejado. Perfeito. E ela também tem tela mosquiteira. Uhum. E blackout. Ali o blackout. Ó, quer ele... ficar deitado aqui olhando as estrelas? Perfeito, né? Perfeito. Aqui não temos isso porque é um telhado de zinco. É, infelizmente nós só vamos ver o zinco e as luminárias. Eu pediria que você ligasse aquela lâmpada de novo. Ah, muito bom. Obrigada. Aqui, aí aqui seria um armário para guardar roupas? Você fez nesse sentido ou não? Aqui fica a critério a do livre usuário, né? Escolha. É. Então, não tem divisórias internas, certo. Nada. Então, só para salientar, desse lado do trailer janela, tanto à direita como à esquerda, e o mesmo armário à direita e à esquerda. E lá no fundo, a TV, né? Sim. E tens um compartimento ali? Tem um nicho ali. Certo. Para você guardar seus utensílios também. Uhum. Se você reparar, Lely, nós deixamos um espaço aqui entre os armários. Vi. Isso. Tá? Se o cliente desejar, pode ser instalado um cortina aqui. Ah! Ambiente um pouquinho mais privado dos outros usuários. Sim, caso ele leve um parceiro de viagem, isso. Ele ainda fica com o quarto. Aí no caso você colocaria uma, a ideia seria colocar uma cortina de tecido ou você já pensa em algo, já tem algo, um projeto não, de cortina? Exatamente, não temos um projeto, deixamos aqui a escolha do cliente. Cliente. Mas isso agregaria algum valor daí no caso? Sim, teríamos um pequeno valor. Sim, não muito, mas enfim, até porque tu tem que fixar, né? Isso, vamos botar um trilho, uh-huh, de tecido, digamos o casal tá com seus filhos aqui, quer ficar um pouquinho de privacidade, puxa a cortininha. Tá certo, agora eu vou me sentar aqui nesse sofá, não, acho que é melhor eu me sentar aqui, porque eu quero fazer um apanhado mais amplo. Alguma utilidade na parte inferior aqui que nós não havíamos mencionado? Aqui você levantando o assento da dinete, ali, ó, tem uma porta. Ali. Uma porta. Você abrindo a porta, você vai ter acesso à cozinha externa. Ah. E ao lado dela tem um pequeno espaço para você guardar algum objeto. Sim. De uso. Poderia até guardar os produtos de limpeza também pode ser guardado da cozinha externa. Exatamente. Tá. E nesse outro lado se repete? Esse outro lado também. Você vai levantar a espuma, uhum, e o baú. Primeiro espaço aqui nós temos o aquecedor de água. Aqui que está o aquecedor. Isso, ele fica aqui, certo, com acesso externo, né? Uhum. E ao lado dele você tem um espaço grande para guardar objetos. Poderia guardar a roupa de cama ali, né? Pode também guardar a roupa. E aí deixa a roupa de uso para guardar. Exatamente. Aqui. Ah, então eu vou lá no box, eu vou entrar no box para a gente fazer um apanhado geral dele. E aí depois eu vou ver se o Plínio tem mais. Ah, tem! Uma coisa pra mim. Que lindo que ficou esse aqui. Que material é esse? Esse é um material de acabamento naval também. Ah. Fácil de limpar, agradável, diferente. Quando você fala fácil de limpar, significa que pode passar um paninho e ele... Pode. E ele limpa? Limpa, você pode passar um paninho, sim. Nada abrasivo, né? Sim, lógico. Aí, ó. Eu tô no box, a minha direita, que é já na posição da porta de saída e entrada. Tá ali o conjunto da cozinha, com o balcão, a geladeira lá, como ele mencionou, que é de 12 volts. A pia, o fogão, acima o micro-ondas, depois lá no fundo, que é uma sala e também chamada de dinette, com a televisão. Sim. Aqui, Nelly. Oi. Esse televisor, ele tem um articulador também. Caso você queira colocar um USB aqui atrás. Olha ali, ó. Ligar os cabinhos do Play do filho, um joguinho, alguma coisa, um DVD. Pode, se você tem o acesso, né, ali. Tem acesso por trás. É. Aqui tem um pequeno baúzinho também. Ali é um baúzinho também. Ah, você abre
ali, ó. Ele abre aqui. Deixa eu tentar abrir aqui. É uma tampa, na verdade. Isso, é. Todo forrado, por todo sinal. Todo forrado com o mesmo acabamento do teto. Isso aí, ó. Ok. Agora eu vou sentar de novo aqui. Tu te lembra de mais alguma coisa que nós não tenhamos mostrado? Eternamente nós mostramos tudo, eu né? Acho que sim, né? Então eu vou fazer agora uma tomatinha geral daqui, ó. Mas, olha, vocês estão de parabéns. Esse trailer ficou muito bonito. Eu gostei dessa composição por demais. Essa combinação do cinza aqui, ó. Ele ficou gostoso, ficou harmônico, né? Ficou. Nada pesado. Isso, agradável você. Exato. E também, esse material aqui, ó. Você passou um verniz no final. Isso, é um verniz automotivo. Uhum. Então, deu brilho. Ao isso. Trailer. Cinco tempos e, inclusive posto... você arrematou ali o que eu vi aqui, ó. Sim, nas mesas tem. Ah. O mesmo material. Ele fez o acabamento arredondado, por sinal, na mesa, com o mesmo material, ó. Olha aqui. Fica bonito. Agora deixou ir nesse cantinho aqui pra mostrar daqui pra lá, ó. Pronto, fizemos o interior e agora vamos para o exterior. Na sequência, aqui rodado simples, né, Blin? É, são rodados simples. Certo, aí vamos continuar. Essa lâmpada aqui é uma lâmpada permanente do trailer ou não? Não, não, isso aqui é só um acessório para... Iluminação na feira. É, ilustrar aqui o trailer. Tá, ali então tu tens uma tomada e esse... O que que tá ali conectado aqui? Aqui tem uma tomada 12 volts, caso o cliente tenha algum equipamento que ele queira usar aqui na rua. No meu caso... Eu tenho um refrigerador 12 volts pequeno. Isso aqui você trouxe para a feira isso, também, né? Eu trouxe para a gente colocar água dentro, olha suco ali. E etc. Certo. Mais uma tomada 220. Ah, ali ó, uma tomada 220. Na sequência, a pia, né? Aqui isso. A torneira vai rebaixar, né? Naturalmente. É, a gente destaca a parte de cima da torneira. Porque aqui nós temos só água fria, né? Uhum. Sacamos a torneira e guardamos ela aqui na gavetinha. Tem uma gavetinha ali. Isso. Poderia servir de porta-talheres ou não? Porta-talheres também. Também? E mais no fundo dela tem um espaço aqui para guardar os acessórios do fogão. Ah, quando viaja necessariamente tira então. Tira, guarda tudo aqui dentro. Olha ali, ó. Aí não fica nada rolando, batendo. E na sequência vão os queimadores aqui pra dentro. Ah, está perfeito. Então, aqui na cozinha externa com pia e fogão. Mais uma vez demonstrando o modelo do trailer, que ele foi feito e trazido pra feira. Agora ele é novinho em folha. Novo zero, pelo menos. E rodando. Vendido, ó. Isso é um orgulho, vender um equipamento na feira. Ele na... Ali, ó. Na nossa demonstração aqui. Fico feliz em saber. O que você tem nesse compartimento? Aqui nós temos o compartimento de gás, mangueiras, fios, utensílios gerais. Poderia guardar cadeiras também ali. Tem bastante espaço aqui. Me informe sobre o equipamento de reboque, o engate. Nós temos o engate convencional com freio de inércia. Aqui tem o freio de mão e a roda bequilha, é uma roda bem leve, bem fácil. E ela é dobrável, ela não fica aquela coisa fixa aqui para atrapalhar. Certo. Vamos continuar. Aqui? Aqui nós temos a parte externa do nosso aquecedor de água. Ah, está bem. Isso aqui, se precisar, a manutenção é feita por aqui. Perfeito. Que nós demonstramos que ele está lá embaixo de uma daqueles bancos, né? Lá embaixo do banco. Ok. Respiro da nossa bateria, certo? A entrada de luz, né? Entrada de energia. Outro respiro aqui. Isso. De que é da aí? Parte de energia, conversor. Entrada de água com chave, né? Da segurança. Ah, olha aí ali. Aí ninguém vai botar nada estranho aqui dentro. Ok. Ah, como você falou das entradas, as saídas são por este lado ou para o outro lado? A saída de água é pelo outro lado. Pelo outro lado. Então vamos continuar. Eu aqui vou fazer uma... Já vou pegar ele ao todo aqui, ó. Aí aqui ele tem o estepe.
Essa proteção do step aqui, vocês fornecem? Sim, o trailer é fornecido como você está demonstrando. Certo. Aqui. Opa! E aí agora eu acho que você me mostra então as saídas de água, por favor. Sim, vou te mostrar. Deixa eu fechar a porta aqui um instante. Ok. Aqui embaixo do trailer tem um registro. Ah, tá ali, ó. Que você vai abrir a água servida, a água suja. Uhum. Tá? Uhum. Conecta a mangueira e põe ela pro ladinho. Certo. E aqui é feito o descarte. Ó, isso que é muito importante do sanitário, demonstrar. Do banheiro cassete. Ó. Particularmente eu acho muito bom esse uso aqui. Destaca ali, isso, ó. Destaca. Eu até vou levantar. Sanitário. Já leva ele nessa posição. Ah, ele é quase uma, é uma malinha. É um carrinho. É um carrinho com conteúdo negro. Isso. Fácil mesmo. Eu queria que você recolocasse para nós demonstrarmos. Ó, ele vai recolocar. Pode fazer a higienização, guarda aí. Não mostramos aonde você abre para fazer a higienização. Aqui, ó. Você vai chegar lá, vira essa peça, uhum, e abre aqui. Ali, ó. Abre e aqui, aí despeja no vaso. Despeja no sanitário. No vaso do camping, né? Que normalmente camping, as pessoas. Um posto de gasolina. Isso. Aí recolhe lá, ó. Fecha. Tem uma chave também para ninguém roubar. Ó. Naturalmente que rouba aqui, o carrinho porque ele é caro. É, obrigatoriamente precisa ser chaveado aqui. Sim, tem que ser chaveado. Ali não é só a questão de roubar alguém por maldade, pegar e derramar no chão. Exatamente. É. Exatamente. E mais alguma coisa que você quer colocar agora? Vou te mostrar a porta aqui que nós tínhamos mostrado. Uh-huh. A porta tem chaveamento duplo, né, para segurança. Ah, está. E ela também tem a parte de tela de anti-inseto. Ali, ó. Podemos encerrar ou você quer acrescentar algo? Se você quiser mostrar o toldo também. Ah, eu gostaria. Então, ó, ele observou aqui. Lá, ó, o toldo. Como que é feito a abertura dele aqui? Ele tem uma manivela que acompanha ele, que é manual. Ah, ali, ó. Ó, aqui você gira ela. Ela estende. Ó, tá abrindo. Também recolhe. Lá, agora recolhendo. Fácil manuseio. Eu sempre saliento, faço um manuseio, porque hoje tem muitas mulheres acampando sozinhas. Exatamente. Então, quanto maior for a facilidade, melhor para vender um equipamento para as mulheres que estão acampando sozinhas. Sim. E aí, algo mais a nos dizer? Venha conhecer a Victoria, você também. Ah, só para acrescentarmos e finalizarmos, localização. Nós estamos em Araquari, Santa Catarina. Perfeito. Muito obrigada pela atenção. Agradecemos a você, Nani.